Foi as emendas, começa agora em dia 4 de fevereiro, que é hoje, e viemos fazer algumas reivindicações ao nosso deputado, a outras pessoas que queiram ajudar o município, como vários deputados que vão ajudar no custeio da saúde, da educação e mais calçamento, enfim, num contexto de várias coisas para a gente receber recurso para aquele município. Hoje tem vários prefeitos aqui em Brasília atrás das suas emendas, né, para que possa custear a máquina de cada município.